Xipalapala Info, edição 10 de junho. Neste ano, na província de Tete, foram confiscadas e destruídas mais de 100 mil redes nocivas à pesca. A ação, inserida no âmbito do Dia Mundial dos Oceanos, tem como objetivo consciencializar os pescadores sobre a importância da adoção de práticas sustentáveis para a biodiversidade aquática da região. A informação foi partilhada por Marcelino Stefani, diretor dos Serviços dos Combatentes em Tete. Comunidade internacional e organizações nacionais de direitos humanos exigem justiça após relatos de agressões contra jornalistas perpetradas pela Polícia da República de Moçambique. As agressões e detenções ocorreram a quando da cobertura jornalística de um protesto de ex-membros das Forças de Defesa e Segurança que reivindicavam indemnizações não pagas desde o Acordo Geral de Paz em 1992. As autoridades sanitárias da província do Niassa vacinaram 1 milhão de crianças contra a poliomielite, superando a meta estabelecida em 15%. A campanha de vacinação de 5 dias decorreu em 6 distritos fronteiriços com o Malawi. A vacinação de reforço é para fortalecer o sistema imunológico das crianças e evitar o surgimento do vírus causador da paralisia infantil. Sabia que o consumo excessivo de sal pode causar hipertensão? Muitas pessoas consomem sal em excesso, o que pode levar à pressão alta. A hipertensão é um fator de risco para doenças cardíacas e derrames. Para evitar doenças, reduza a contaminação de sal na alimentação diária e opte por temperos naturais e ervas para dar sabor aos alimentos.